The News 2 is an international photo and news agency bringing news to your doorstep with main office in New York, USA, and office in Brazil and other countries. Our objective is to provide you with the best quality news either by photos or videos. We are always in need of good and creative photographers and reporters. And if you think you fit this description, then register on our site and leave the rest with us. The News 2. News at your doorstep. Hello, my name is Neil Ford. I'm the editor-in-chief of the News 2 Worldwide, and I'm based here in New York City. And also, I'll be reporting live for you, bringing you the latest news from all over the world. Just for the News 2, stay tuned as we go on television. God bless you all. Have a wonderful day. Hello, my name is Lorena Campos. I speak from São Paulo, and I will coordinate the News 2 international team from New York. I will see you soon. My name is Sabrina, and I will be your anchor at the News 2 New York. Eu sou José Donelli, correspondente da The News 2, e estou na Itália com as notícias mais importantes. Mi nombre es Nadia Castillo y soy periodista de Lima, Perú. Estaré cubriendo los hechos más importantes de mi país para The News 2. Hola, mi nombre es Néstor Romero, soy periodista, actualmente vivo en Lima, Perú. Soy de Venezuela y estoy en esta ciudad cubriendo las incidencias para TheNews2.com de todo lo que sucede en Venezuela y en Perú. Hey guys, how are you? I hope you're very well. I'm Eric Hinojosa, correspondent of News 2 from Chile. Here we're going to talk so much different topics to you, and I appreciate every moment when we can talk about facts in the world. Bye-bye. Hello guys, this is Mira speaking live from Egypt. I'll be covering all the news, all the updates that will be up to the News 2 TV. Stay tuned and stay safe as well. Meu nome é Leonardo Vieira, sou coordenador de fotografia e pautas da The News 2 Global. Olá pessoal, sou Liliana Gonçalves, jornalista e diretora da Up TV Web Channel, e vim convidar vocês a participar desse novo projeto The News 2, onde aqui você vai encontrar informação, novidades e muitas notícias do mundo inteiro. Fica com a gente, Up TV Web Channel. Hi everyone, we are starting our show today. I am Sabrina Souza, your anchor, and this is Liliana Gonçalves. Hello, hi Liliana. Bom, nós estamos já indo para o nosso 13ª edição hoje. Muito legal, né? A gente poder estar aí transmitindo muitas notícias, muita informação para todos vocês. E eu fico cada vez mais feliz, porque a gente vem expandindo cada vez mais esse programa, trazendo mais correspondentes internacionais. E hoje nós vamos conhecer uma novata aí que está vindo, né? Trabalhar com a gente, atuar conosco aqui no The News 2. E nós vamos apresentar ela agora, né, Sabrina? Yeah, we're very happy to be here, bring all the news for you guys. And we are going to start our TV show with a new correspondent, Fabiola Pretel. Exatamente. Ô, Fabiola, você está aí por aí já? Oi, boa tarde. Oi. Boa tarde a todos. Oi, tudo Fabiola. Bom, minha querida? Tudo ótimo. Bom, primeiramente eu quero aqui dar boas-vindas a você na nossa casa Up TV, né? E especialmente no programa The News 2, a sua primeira participação aí diretamente de Barcelona, gente. Ela vai trazer muitas notícias boas pra gente de lá. Espero que sejam só notícias boas, né, Fabiola? Sim, que nesse momento são só notícias boas. Não é? Bom, primeiramente queria conhecer um pouquinho sobre você, né? Quem é Fabiola Pretel? Aí conta um pouquinho do seu trabalho aí. Então, eu sou jornalista, eu moro fora do Brasil faz 6 anos. Eu me formei em jornalista em Portugal. Eu fiz toda a graduação em Coimbra. E eu mudei para Barcelona em 2019 para trabalhar e fazer meu mestrado. E aí, atualmente, eu sigo trabalhando na área de marketing, fazendo trabalhos freelancers de jornalismo e terminando meu mestrado. Basicamente, que gracinha! E agora vai integrar aqui o time The News 2.
Quantos anos você tem, Fabiola? Muito obrigada por me convidarem, muito obrigada. Quantos anos você tem? Eu tenho 24. 24, ó, oh, todo mundo aqui falou que você parece uma menininha aqui, né? Super jovem eu aí. Eu quero de menininha, é. Super jovem já se destacando aí internacionalmente e agora fazendo parte do The News Sul vai ser mais ainda. Bom, fala um pouquinho agora de Barcelona, como que é que você hoje, como é que você vê a cidade, a região, como é que são as pessoas, conta um pouquinho pra gente. A da cidade no geral, assim. Barcelona é uma cidade muito turística, né? Então, sempre é assim, turismo e Barcelona são duas palavras que estão sempre relacionadas. Desde do ano passado, uma coisa que está sendo muito diferente é não ter turistas, ou seja, temos pontos como a Sagrada Família, a Praça Catalunha, as Ramblas, que são pontos que normalmente estão cheios de gente. E por causa de tudo isso da pandemia e do coronavírus, agora estão praticamente vazias. Mas Barcelona é uma cidade incrível, é uma cidade que é conhecida na Europa toda por ser muito receptiva com as pessoas de fora, por ser uma cidade que as pessoas daqui recebem muito bem os estrangeiros, tanto se for turista quanto os estrangeiros que vêm realmente para morar. Então, Barcelona é uma cidade incrível, uma cidade de casa. Realmente, eu definiria isso, porque eu não conheço pessoas que não gostem de Barcelona. Eu acho que é quase uma tarefa impossível não gostar de Barcelona. São tantos pontos turísticos e tantas paisagens aí, né? É impossível mesmo não gostar. Agora, já está começando a ter mais turista ou ainda está bem fechado e restritivo aí? Então, agora está começando a abrir, a única coisa é que para os turistas chegarem na Espanha, eles têm que apresentar a PCR negativa. Mas eu vou te falar que faz duas semanas, assim, os números de turistas aumentaram. Você, tipo, se eu saio na rua, eu já percebo que tem muito mais pessoas do que há um mês atrás. Então, eu acho que, apesar da PCR... O movimento está gradativamente, está retomando aí devagarzinho, né? Retomando as Sim, atividades normais. Devagarzinho. Entendi. E brasileiro, nada, né? Brasileiro, nem pensar. Não, brasileiro não pode, não. Nem com PCR Ai. Negativa. Eu acho que pode se você for residente, e, por exemplo, uma pessoa que mora aqui, mas está no Brasil, ela pode retornar. Ou se você tiver alguma família aqui, assim, família direta, filho, mãe, pai, e precisa vir para a Espanha por algum motivo. Eu acho que nesses casos você pode, mas você tem que apresentar ou a carteirinha de vacinação, que você já foi vacinado, ou uma PCR negativa. Então é muito difícil, porque a maioria dos brasileiros não são residentes ou não tem família aqui na Espanha, então... Para o turismo em geral, ou para os brasileiros que querem, agora vou lá, agora na Europa é verão, vou lá passar 3 meses. Isso eles não estão deixando esse tipo de turismo entrar. Agora, Fabiola, uma curiosidade aí. Tantos lugares no mundo, por que escolher Barcelona? Conta para mim. Ah, então, Barcelona me escolheu, na verdade. Porque eu terminei a faculdade e eu comecei a procurar emprego. E eu achei um emprego, eu achei vários empregos em toda a Espanha, porque, assim, eu queria morar na Espanha, precisamente, assim. E eu comecei a procurar emprego e achei um emprego em Barcelona e pensei, por que não, né? Eu vou. E aí eu sempre falo que a oportunidade. Barcelona me escolheu. Exato, porque eu cheguei aqui e achei que seria uma coisa temporal. Na verdade, eu pensei, vou, fico 6 meses em Barcelona e depois eu vejo o que eu faço. E no final você tá sozinha, tá com família? Você tá sozinha, não, com sozinha, família? Sozinha. E sozinha. Sem saudades aqui do Brasil? Ai, muita, muita. Muita, né? Eu tento ir sempre no Natal, uma vez por ano, assim, passar um mês e meio em casa. Nesse período de pandemia, você chegou a vir pro Brasil ou você ficou aí restritiva? Cheguei a ir para o Brasil. Eu fui para o Natal, mas é isso. Eu tive que fazer PCR para ir para o Brasil e uma PCR para voltar do Brasil.
Entendi. Então... E como que estão as restrições aí em Barcelona? O que você percebe? Então, como que está caminhando? Melhorou muito, assim, porque no começo de maio nós tínhamos o toque de recolher. O toque de recolher ficou ativo durante 9 meses. Então, desde outubro do ano passado, as pessoas não podiam sair na rua depois das 10 da manhã, entre o período das 10 da manhã às 6 da manhã. Das 10 da noite até às 6 da manhã. Então, esse toque de recolher ficou ativo durante 9 meses e apenas no mês passado é que ele parou de funcionar, assim, que revogaram ele. E faz um mês que realmente os dados do coronavírus melhoraram muito, tanto que agora os bares e os restaurantes que estavam até então fechados, faziam 9 meses também que os bares e restaurantes só podiam fazer entregas de comida, as pessoas não podiam ir comer no restaurante. Faz um mês os restaurantes voltaram a abrir, os bares também, as atividades culturais, cinemas, teatros, shows voltaram a abrir também com 70% da capacidade dos locais e academias também, que é importante, 70% da capacidade. E nessa semana, o ócio noturno, que eles chamam aqui, que é tipo balada, discoteca, também voltou a funcionar, e shows, no geral, shows com grandes, em lugares grandes, com plateias grandes. Então, realmente, o que nós podemos observar é que os dados vêm melhorando e que o governo está abrindo um pouco, eliminando as questões, tipo, as regras, né? As restrições que o governo havia aprovado para, bom, para realmente para a população, né? O estado de coronavírus. Agora, Fabiola, como é que foi passar 9 meses aí, né? Essa população toda fechada, sem poder fazer praticamente nada. Como é que foi para você, principalmente jornalista e tal? Como que você tinha contato com as outras pessoas daí? Como é que vocês lidaram com isso? E como é que foi essa superação, na verdade, né? Agora, com praticamente tudo flexibilizado aí, acho que agora vai ficar muito mais fácil. Mas você ficar 9 meses não é um período pequeno, né? Aqui a gente tinha aí, voltava essas restrições, a gente tinha, não teve tanto assim, mas eu vi que aí na Europa realmente a coisa ficou bem séria mesmo, e fico até feliz de saber que agora, né, vocês estão aí retomando com tudo aí. Mas conta para mim esse período de 9 meses, como é que foi para vocês isso? Então, esse período de 9 meses foi bem complicado, porque apesar da gente poder sair na rua era permitido, não foi uma quarentena restrita. A gente podia sair na rua, podia sair para correr, praticar esporte ao ar livre, só que tinha esse problema que muitas coisas estavam fechadas, então realmente você podia até encontrar algum amigo ou conhecido, mas não tinha para onde ir. Você não podia ir para um cinema, você não podia ir para um café, você não podia ir para um restaurante. Então, realmente, o que eu vi, e falo por mim mesma pessoalmente, que as pessoas tiveram que se adaptar muito o cotidiano, assim, para encontrar pessoas, mas reinventar maneiras de estar com os amigos, de conviver com as pessoas que você queria encontrar. Então, muita gente começou a fazer piquenique ao ar livre, a maioria das pessoas sempre planejava coisas ao ar livre, justamente porque em áreas abertas a transmissão é menor. Então, eu acho que as pessoas aprenderam a se readaptar muito fácil. Não foi, assim, muito fácil entre aspas. Não foi fácil para ninguém, né? Não foi fácil para ninguém no mundo inteiro. É o novo normal, né? A gente se adapta porque tem que se adaptar. Exato, exato. Mas eu achei que as pessoas se adaptaram rápido, assim. Inclusive com o toque de recolher, que é uma coisa que, para mim, pessoalmente, sempre foi uma coisa que eu via em livros de história, que existia toque de recolher. Sim. E nunca pensei que eu fosse presenciar isso, de não poder sair da minha casa a partir das 10 da noite, assim, não posso. Exatamente. E não sei, foi intenso. Você se adaptou também... Você se adaptou também em relação ao clima? Porque aqui nós somos um país tropical, né?
E aí você vai para um lugar totalmente... É um lugar frio, na verdade. E como é que foi essa adaptação sua aí em relação ao clima também? Ao clima? Então, o clima é complicado, porque eu gosto mais do começo do ano do que da época de julho para o final aqui na Europa. Porque na época de julho para o final é a época que começa a ficar frio. E aí é uma época complicada, porque o dia escurece muito cedo, começa a ficar muito frio. Então, eu acho que os meses, por exemplo, de setembro, outubro, novembro e dezembro são meses muito difíceis, assim, para quem é do Brasil ou da América Latina, que está acostumado com outro tipo de clima. Então, não vou dizer que é uma adaptação fácil, mas como eu já estou há muitos anos fora, eu acho que eu acabei me acostumando, assim. Bacana. Bom, Fabiola, a gente está aqui hoje podendo conhecer você, dando boas-vindas a você na UpTV. Lógico que você vai trazer muitas imagens ainda de Barcelona, vamos conhecer muitas coisas ainda aí. E com certeza a gente vai trocar muitas notícias, muitas informações e as pessoas poderem conhecer também o que você tem aí de melhor para nos trazer da sua região aí, tá bom? Exatamente, seja muito bem-vinda ao The News 2. Estamos ansiosos para ver todas as notícias e novidades aí de Barcelona. Um grande beijo para você, viu? Grande beijo para você, beijo. Sucesso para você também aí, nos seus trabalhos, nos seus projetos também, tá bom? Vamos ficar em contato a partir de agora. Um beijinho, querida. Tchau. Muito obrigada. Beijo, tchau. Yeah. E agora com você, Sabrina. Né? Notícias internacionais com Sabrina e muita coisa bacana aí pela frente. Vamos lá. Yeah, let's go to the next news about Mexico City. A tropical storm, Dolores, reaches the Mexican Pacific. The tropical storm Dolores hit the Mexican Pacific coast, the National Weather Service, SMN, reported that the winds was like a hurricane winds. Heavy rains and landslides likely in Colima, Jalisco, and Michoacán, as well as sharp torrential rains in Guerrero South and in the western state of Nayarit. The National Weather Commission also alerted that the Dolores may cause significant rains, flooding of rivers, streams, and canals. The 2021 tropical rain and cyclone season started on May 15th and is expected to end in November. Yeah, so dozens of migrants were rescued in Gran Canaria in Spain. Spain Coast Guard rescued 45 migrants off the coast of Gran Canaria on Sunday, including 24 women and 8 children. The migrants from Subin-Hadan, Africa, were spotted in a boat bypassing ship around 38 miles south of Gran Canaria. Local media reported they were brought ashore in a rescue vessel on Sunday afternoon. Small children, some wrapped in blankets, were handed to rescue workers, while some adults, looking visibly exhausted, had to be helped off the boat. So far, this year, more than 5,700 migrants have made dangerous crossing from Africa to Canary's archipelago, over twice as many in the same period, 2020, which itself saw an eightfold increase from 2019.
It's so sad, that situation. We should look for all the families and people over there. So let's go to the next news. Antonio Guterres. Wait a minute. Okay. So. Ok, nós vamos dar a próxima notícia em português. Vamos entrar então no breve intervalo, gente, e aí a gente já volta, tá bom? Vamos entrar no break. The News 2, uma agência internacional de fotografia e notícias que traz novidades na sua porta. Nós estamos baseados em Nova York, nos Estados Unidos, e temos escritórios por todo o Brasil e em outros países. Nosso objetivo é sempre trazer novas notícias e com a melhor qualidade através de fotos e vídeos. Estamos sempre precisando de bons, novos e criativos fotógrafos. E repórteres também. E se você se encaixa nessa descrição, cadastre-se em nosso site e deixe o restante conosco. The News 2. The News 2, uma agência internacional de fotografia e notícias que traz novidades na sua porta. Nós estamos baseados em Nova York, nos Estados Unidos, e temos escritórios por todo o Brasil e em outros países. Nosso objetivo é sempre trazer novas notícias e com a melhor qualidade através de fotos e vídeos. Estamos sempre precisando de bons, novos e criativos fotógrafos. E repórteres também. E se você se encaixa nessa descrição, cadastre-se em nosso site e deixe o restante conosco. The News 2.
The News 2, uma agência internacional de fotografia e notícias que traz novidades na sua porta. Nós estamos baseados em Nova York, nos Estados Unidos, e temos escritórios por todo o Brasil e em outros países. Nosso objetivo é sempre trazer novas notícias e com a melhor qualidade através de fotos e vídeos. Estamos sempre precisando de bons, novos e criativos fotógrafos. E repórteres também. E se você se encaixa nessa descrição, cadastre-se em nosso site e deixe o restante conosco. The News 2.